essa aqui, ó, a casa que tava no anúncio. Será que é daqui? Amor, o que que o corretor te falou dessa casa, da história dela? Eu fiquei curiosa. É, ele falou que essa casa, os donos dela desapareceram. Desapareceu do nada? Desapareceram e alguns parentes deles, né, resolveram alugar a casa. Inclusive tiraram alguns móveis, né? Mas a gente, ninguém sabe o que realmente aconteceu com eles. Mas será que eles foram para outro país? Será? Grande, não, né? Ninguém sabe. Eu ouvi falar que eles desapareceram, só isso. Amor, mas será que ninguém morreu nessa casa? Eu fico meio assustada com essas coisas, né? Porque ninguém fala nada, é meio estranho. Olha essa caixa aqui com os brinquedos. As crianças iam adorar isso. Eu acho que pode levar para as crianças, né? Olha esse palhaço, tenho certeza que as crianças vão adorar ele. Ah, é só dar uma lavadinha nele e ele vai ficar bonito. Vai, grava! Ele tá gravando, tá gravando. Eu não sei, ele tá louco. Olha aqui. O que tá acontecendo, mulher? Eu tava aqui passando. O quê? Eu ouvi um ré. Quê? Eu tava passando, ouvi um ré. Que ré, mulher? Era uma risada. Ele falou que ele tá ouvindo ré. Era, eu tava passando. A pessoa risada de hiena, de capeta, de capiroto. Vê se tem alguém aí, gente. Vamos lá. Cadê? Peraí. Mas foi você que abriu a porta? Bom, agora eu não lembro. Eu só passei, eu vi. Acho que já tava. Vocês que viram o portão aberto, gente. Não, mas tava trancando. Entrou gente aqui. Não, mas eu tava. O que é aquilo ali, gente? E agora? Eu não sei. O quê? O quê? Olha lá, Vinícius. Que isso? Um balão. Que balão é esse? O que é um balão? Gente, meu aniversário já faz 3 semanas. É festa surpresa pra mim? É isso? Nossa, mas é festa surpresa com um balão só, gente? Não, eu acho que é um balão. Que balão é esse, gente? É uma bexiguinha. Festa surpresa mesmo, porque eu tô surpreso. Mas quem é que pendurou esse balão? Eu não fui. Pera, será que o vento... Ah, não foi o vento, porque o vento não ia amarrar. Gente, será? Amarrar. Vê se tá amarrado. Ó. Tira aqui então. Será que tem... Que gritinho foi esse? Oi, você tá trolando mesmo. Que grito. Assustei, ai. Gente, eu tô sentindo. Não, ele pede pra filmar porque ele tá vendo coisa macabra e ele mesmo se queima pra ter vergonha. Não, eu tô sentindo medo genuíno, vocês não respeitam o meu momento de medo. Que é? Amarrou. Você lembra mais cedo aqueles gritos de horror que a gente viu na rua? Eu falei, gente, tá acontecendo. É, mas acho que era aquela hora na briga. É, porque agora já é... Tava tendo umas treta lá fora do mundo. É, gente, passou um pessoal se xingando aí na rua, acho que tava brigando. Mas isso aí era mais cedo, mas 7 horas da noite. Agora já são 2:30 da manhã, então, tipo, não tem explicação. E diferente de briga, foi vontade de briga. Agora foi risada, porque eu tava passando e não foi risada. Tipo, que engraçado. Não, foi risada bem... Quem que amarrou uma bexiga no nosso portão? É macumba isso? E tá amarrado, e não é em nome de Jesus. Parça. Amarraram uma bexiga. Será que isso é alguma mensagem subliminar, sabe? Algum enigma, alguma coisa? Bexiga, o que é bexiga? Bexiga. É, tipo, bexiga do quê? Festa de aniversário. Ah, comemoração. Não tem nada, tipo... Tem uma bexiga aqui na porta, na janela. Que isso? Tá ouvindo? Oxi. Será que tá... Eu ouvi um negócio, parça, não sei se vocês ouviram. Eu ouvi um negócio meio tipo, sei lá, um negócio meio, sei lá, esquisito. Não foi da rua, não? Não, é aqui dentro. Eu não sei, bem baixinho eu ouvi, isso meio macabro. Agora não sei se é daqui ou se é de lá, dos quartos ou da cozinha. Ei, Vinícius, o que é, gente? O que tá acontecendo? E agora? Entrou alguém aqui. Cadê o Thiago? Será que não é o Thiago brincando com a nossa cara, não? Cadê o Thiago? Tava no quarto dele? Deve estar dormindo, né? É, o Thiago só dorme. Mas liga todas as luzes de sacada, gente. Thiago! Não, pior, não sei qual que é o pior. Ouvi pompó ou ouvi... Gente... Thiago! Cadê você? E agora? Peraí. Escuta. Você tá ouvindo? Bem baixinho? Bem baixinho. Que esquisito, mano. Que pode ser isso? Tem gente escondida aqui dentro de casa. Será que é algum maníaco querendo, sei lá, um serial killer? Esse Papai Noel, na verdade, foi alguém mentiroso. Eu sempre suspeitei, todo ano eu falo isso desse Papai Noel. Eu sempre suspeito dele. Quase fevereiro tem esse bicho aqui aí. É quase outro Natal. É. E toda vez que é Natal aparece alguma coisa.
toda vez que é Natal aparece algum bicho pra assustar a gente. Você já percebeu? Mano, se vir um invasor aqui que ele quiser disfarçar rapidão, e alguém quiser vir, ele vai tirar a roupa do Papai Noel rapidão, você parece que vai ficar assim, ó. Ele vai passar batido assim, ele vai ficar aqui assim no bicho do Papai Noel. É fácil se disfarçar esse negócio aí. Mas enfim, não é ele, aparentemente não tá vivo. Ai, gente. E agora, se for um serial killer, um maníaco, alguma coisa assim. Por que serial killer? Porque serial killer ele gosta de. Ele brinca com você, né? Ele brinca com seu psicológico pra depois te atacar, não é? Será que foi ele que prendeu aquilo lá, aquele não balão? Sei. Gente? Não sei se é um serial killer. Será que ele é? O quê? O Guilherme tá viajando, gente. Eu tô pensando gente. No Papai Noel ainda. Mano. Serial killer. Mas tá parecendo. Não, mas serial killer mata, não tem bexiga. Três. Não, três. Mas calma, ele só avisou. Sem saber o que vai fazer. E se a gente for pra lá? Então, eu vou lá. Eu vou lá ver na cozinha. Vocês vão comigo? Vão comigo. Vai você na frente. O Benete é o brabo, não tem medo de nada e vai na frente. Mas tá aí, você ficar, você continuar vivo, eu vou. Se continuar vivo, eu vou. Que isso aqui? Olha isso aqui, parceiro. Que é isso? Cadê? Cadê o Thiago? Tenho certeza que foi ele. Voltei, quem que voltou? Ué, mano. Peraí. Isso aí é sangue? É, mas o que tem a ver com voltei? Com sangue. Quem voltou, ninguém foi embora? Mano, é sangue, deixa aqui sangue. Que é isso, parça? Que é isso? É barata? É barata? Você não ouviu? Vocês não ouviram? Eu não ouvi, não. Ninguém ouviu, só eu? Tava cheirando sangue. Ninguém ouviu isso? Não. É sangue isso mesmo? É, porque sangue tem cheiro de ferro. Tem cheiro de ferro, sangue tem cheiro de ferro. É sangue de quente, né? Vamos fazer um teste de DNA aqui. Parça, limpa a mão, parça. Que agora eu tô começando a ligar os pontos aqui. Eu acho que eu ouvi a risada que você falou. Que você falou. É, mas tava mais sinistro que isso, parça. Quando você fez isso aí, eu achei que era algo mais, tipo, fofinho. Ai, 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 tipo, alguém zoando. Mas não, era uma risada extremamente... estridente e bizarra e assustadora, mano. Eu tô colocando os pingos nos is. E olha, nossa, que bosta, parceiro. É um momento sério. Guilherme, eu tô com medo. Já até peguei um ferro pra dar na cabeça. E olha aqui, presta atenção. Eu não sei se eu tô falando besteira, mas eu acho que o palhaço assassino voltou. Ah, impossível. Ah, não acredito, não. Não, eu não tinha morrido esse negócio. Não, parceiro. Esqueceu que a gente só se mudou da casa? Ele achou a gente! É o balão! O balão no portão! Balão é palhaço! Eles gostam de brincar com o balão! Ele tá brincando com a nossa cara, ele tá dando sinais que ele voltou. Ele vai fazer um tormento psicológico na gente. Ai, meu Deus do céu, e agora? Oh, achei que você tinha dado um jeito nesse negócio. Eu achei que eu tinha também. Aí, depois que a gente fez se mudar de casa, vocês nunca mais falaram nisso. Eu achei que vocês tinham dado um jeito de ligar pra alguma polícia e prender ele. Gente, ó, a gente conseguiu prender ele, né, como chama? No submundo, tudo. A gente ainda sofreu o ataque dos palhaços, das pessoas, de todo mundo que foi possuído por ele. Só que a gente simplesmente acordou. Não sei o que aconteceu, que mistério foi. E a gente resolveu mudar. Mudou e abandonou tudo, deixou tudo pra trás. E 4 anos depois, a gente já, durante 4 anos, achou que a vida tava normal. E volta isso, mano. Ele achou a gente. 4 anos. 4 anos, foi 2020, parça. Que tem que noção? Fez por 4 anos. E se ele tava observando a gente por 4 anos? E se a gente saiu de lá porque ele permitiu que a gente saísse de lá? Já pensou nisso? Ele deve ter aproveitado pra acabar com outras famílias esse tempo. Aí ele voltou com nós agora. Meu Deus. Vai começar esse pesadelo de novo, gente. Não. O palhaço assassino foi o nosso maior terror. O maior medo que eu já senti na minha vida. Eu não acredito que isso tá acontecendo de novo. A gente vai ter que pedir ajuda pra alguém. Vamos começar. Eu voltei. E quero Não, mano, eu não acredito.